A gente vai conquistar o mundo. Bate aí. Hoje é sexta-feira. Foi o dia que eu escolhi pra voltar à dieta. Esse aqui é meu corpite pós-férias. Ó, pançudinha. Ó, não me pesei, gente. Nem vou me pesar pra não entrar em desespero, tá? Vou tirar só as medidas da minha perna, da minha cintura. Vou medir com a fita e depois eu vejo. Só que nas roupas já vejo muita roupa apertada. Tipo, os shortinhos apertados aqui na perna. Aqui já não fica tão folgado como ficava. E eu vou tirar essa foto de com esse biquíni novo. Comprei R$ 10, olha que coisa mais linda. Vou tirar essa foto com esse biquíni novo agora. Pra daqui mais ou menos uns 15 dias pra ver se eu desenchei ou não. E outra coisa. O meu amor que tá aqui, dá sua cara aí. Dá oi. Ele tá aqui se escondendo. Ele tá de sunga, gente. Porque ele vai entrar nesse projeto comigo. Então a gente vai tirar fotinho de antes e depois, né, amor? A gente vai conquistar o mundo. Bate aí. Vamos tirar foto. Então, olhem só. Vamos aqui ao real. A última vez que eu mostrei pra vocês a minha ficha de avaliação foi no dia 6 do 12. Então, essas medidas que estão em azul são as medidas do dia 6 do 12. Perdão pela letra, eu fiz bem rapidinho. E as medidas que estão em preto, eu medi agora. Olha só, então a gente pode perceber que o busto aumentou, o quadril aumentou, o culote aumentou, a barriga aumentou, a cintura aumentou, muita coisinha aumentaram. Só que esse parece pouquinho, né? Só que essa diferença aqui nos centímetros dá uma diferença significante na balança. Não tô me sentindo culpada, gente, mas agora a gente vai focar nessas medidas aqui e bora lá. Ontem, antes de vir pra casa, a gente foi no R$ 10 e encontrei essa taça linda, maravilhosa pro meu suco verde. Então agora eu vou dar início ao meu suco verde e vamos esquecer as tacinhas de champanhe. Porque foi demais, gente, ó. Ontem a gente se despediu com o champanhe também. Olha como tá na nossa geladeira. Ovo, legumes, muito produto verdinho, beterraba, tomate, alface, kiwi. Aqui tem mais, tem vagem, tem pêssego, chuchu, laranja, cebola e muita água. Eu comprei várias águas assim, garrafas assim, pra deixar bem geladinho a água. E vamos que vamos. Inclusive, agora eu vou descongelar o meu kefir. Vocês falaram que tem que descongelar, deixar ele descongelando sozinho, né? Então, ó, vou tirar aqui. E vou deixar ele descongelando sozinho, por conta. O Henrique vai ser ainda mais difícil porque ele não gosta muito de frutas, legumes, saladas, as coisas ele não gosta muito. Então ele vai entrar comigo e ele me prometeu que até no trabalho dele ele vai levar uma marmita diferente de arroz e feijão, que ele sempre levava arroz e feijão, só que um punhadão assim de arroz, um punhadão assim de feijão, né? E o problema é a quantidade. Então o pratinho dele tem mamão com dois ovos e orégano e o mesmo tem o meu. E eu tô aqui com o Lor, adocei, gente. Adocei com adoçante. E do Henrique também. Primeiro cafezinho da dieta. Olha só, não adianta, não sou uma boa dama de casa. Nos últimos vídeos do Diário da Dieta do ano passado, eu mostrei a minha panela nova, minha frigideira nova de fritar ovo pra vocês. Novinha em folha, brilhante. Olha como ela já tá. Como eu deixei ela. Depois vem as meninas dizendo assim: Meu Deus, tu mostra as panelas pretas. Mas, gente, não sei o que eu faço com as minhas panelas. Se bobear uma vez por mês, tem que comprar uma frigideira nova, né? Pra fazer ovo. Porque. E agora, não sei mais como faço pra deixar isso aqui, ó. Tirar esse pretinho que tá aqui. Mas, enfim, né? Tô descongelando aqui. Tô com um pouquinho de medo do meu kefir morrer. Sabe? Eu fiz bem certinho do jeito que vocês falaram. Eu pesquisei na internet antes de congelar. Mas tô com um pouco de medo. Imagina só eu ficar sem meu kefir. Tô deixando eles descongelarem aqui por conta. Enquanto isso, já tô aqui com a minha chaleira de desinchar. Coloquei dois desinchar aqui. Inclusive, está acabando o meu. Olha só, eu vou ter que passar lá pra pegar mais. Porque só tem mais três aqui, ó. Eu coloquei dois desses aqui pra dar um resultado ainda maior. Só que, gente, olha só, né? Depois que a gente sai da dieta, que a gente incha um pouquinho, que a gente engorda, não me vem com esse negócio de querer fazer dieta líquida, dieta detox, dieta com 500 calorias,
pra querer perder peso, viu? É só tu voltar certinho no teu foco, comendo saudável, tomando bastante água, que teu corpo vai desinchar e tu vai voltar pro peso de antes. Não se martirizem aí pelo fato de ter engordado, dizer, meu Deus, eu vou cortar tudo. Não façam isso. Volta, claro, dê uma reduzida nas coisas que vocês estão comendo, principalmente carboidrato, porque carboidrato tende a inchar, a segurar bastante líquido. Então, reduzem um pouquinho as quantidades das coisas, mas não cortem da noite pro dia, porque senão a gente não vai aguentar. Se você tá vindo aí desde do dia 20 de dezembro comendo chocolate, não corte chocolate. Se der vontade, coma chocolate. Que senão você vai desistir da dieta em menos de uma semana. A gente tá fazendo um desafio lá no Instagram. Se você não me acompanha no Instagram, acompanha lá, que é o @alicanofre. Amor, obrigada por ter arrumado minha cama, amor. De nada, princesa. Tá lindo. Acompanha lá, que é o @alicanofre. Eu desafiei as meninas a consumir 3 litros de água todos os dias. A fazer 30 minutos de atividade física pelo menos 5 vezes na semana, pode ser segunda, quarta, sexta, qualquer dia que vocês quiserem, 5 dias na semana. E também a fotografar o antes. Então, para aí um pouquinho do teu tempo, tira, pede pro marido, pra vizinha, pra amiga, ou coloca teu celular paradinho lá, coloca aquele temporizador e fotografa teu antes. Pode ser de biquíni, com uma roupa bem levinha, pra te ver bem certinho as gordurinhas. Que, gente, daqui 15 dias, com certeza a gente já vai ver um resultado bem legal, porque o nosso corpo desincha bastante em 15 dias. Daqui 30 dias, então, você vai estar uma gostosura muito mais do que você tá agora. Então, tira foto aí, que isso é uma coisa muito motivadora. Daqui a pouquinho, tu vai parar e dizer: meu Deus, eu vou desistir. Tu olha essa foto, tu vai dizer: tô mais forte que nunca. Então, eu e o Henrique, nós já nos fotografamos. Daqui um tempinho, eu tô muito empolgada, amor, tô muito empolgada. Tá bom, Coisa boa fazer em dupla, né? Então imagina se a gente fizer todo mundo junto. Ninguém vai desistir. nunca. Nunca. Porque nós somos muito fortes. Muito, muito fortes. Então, nós estamos esperando o cara da net pra vir aqui em casa trocar nossa internet. Enquanto isso, eu vou fazendo o nosso almoço. Olha só, coloquei 10 ovos aqui pra cozinhar, pra deixar pra hoje, meio-dia, à noite, também pros nossos lanches. Ovo, já falei pra vocês que conserva na geladeira por até 15 dias, se tá seco e não tirar da casca. Aqui eu tô fazendo arrozinho, que eu vou fazer esse arroz aqui, ó. É da marca Blueville. Fica bem gostosinho, nós também compramos de brócolis e de espinafre, acho que é. E aí eu não coloquei azeite aqui dentro, coloquei só um pouquinho de sal e agora eu vou colocar salsa. A salsa, até mesmo o chá de salsa é muito bom para desinchar. Então é muito bom para aqueles primeiros dias da dieta, sabe? Que a gente tá bem inchadinha. Então eu vou colocar só um pouquinho aqui para pegar um gostinho no arroz. Eu vou deixar aqui. Olha a cor como fica. Sabe que o ano passado, uma das minhas desculpas de não tomar tanta água era pelo fato de estar lá no quarto trabalhando e ter que vir encher minha garrafa. Então esse ano eu comprei um monte de garrafa. E vocês viram que de aniversário eu ganhei essa aqui do Henrique, que tem 2 litros e pouquinho. Então ela vai estar sempre cheia. Inclusive já é a segunda dessa daqui. E eu também coloquei um monte de garrafa na geladeira, ó. Desinchar, que eu vou tomar gelado, porque tá muito calor, não vai dar pra tomar quente. E mais 2 garrafas aqui. Então, ó, juntando 1 litro, 1 litro, 1 litro e mais 2 litros aqui, seria o que eu precisaria tomar durante o dia, né? Então vamos ver se eu consigo. Olha só o que que a gente comprou. Nós compramos vários. Acho que tem quantos moros desses potinhos de marmita? Oito. Oito potinhos de marmita. Por quê, gente? Uma que o Henrique vai começar a levar as marmitas assim pro trabalho. E outra que quando eu ia pra Nutri, olha só, eu ia pra Nutri. Calma aí. Vou contar pra vocês num vídeo separado do porquê esse ano eu não vou mais ir pra Nutri. Então, calma. Mas ó, quando eu ia pra Nutri, ela havia dito pra separar o prato em três. Tem algumas marmitas que são separadas em quatro. Então, pra quem gosta de comer marmita, de fazer marmita, procurem sempre a marmita separada em três. Por quê, gente? Porque ela me disse o seguinte: esse lado aqui teria que ter um carboidrato, então o quadradinho do carboidrato, o quadradinho da proteína e o quadradinho dos legumes. Legumes cozidos, legumes crus. E a salada não iria aqui, porque a salada teria que ser um prato completo. Então eu consigo dividir essa marmita bem certinha em proteína, em carboidrato e em legumes.
E eu vou ter a quantidade que eu preciso para comer para as minhas refeições principais, que são o jantar e o almoço. Então, pra gente já ir se acostumando, mesmo que a gente tá em casa, eu vou colocar as nossas refeições aqui dentro hoje. Até pro Henrique ver se ele se adapta. Porque antes ele colocava tudo num potinho assim, ó. E ficava aquela coisa misturada, sabe? Ficava tipo jogava tudo ali dentro e ficava tudo misturado. Vocês viam aqui no vídeo, né? Eu acho que assim fica mais organizadinho e mais gostoso pra comer. Os nossos legumes de hoje, eu cortei aqui 3 tomates e 1/2 pepino. O pepino também é muito bom para o processo de desinchar, porque ele faz a gente fazer bastante xixi. Então eu coloquei aqui, o Henrique não gosta muito disso, mas eu vou colocar no prato dele também. Parece até criança, né, amor? Parece até criança. Ah, o Henrique não gosta muito disso, mas eu vou forçar ele a comer um pouquinho. Aí eu continuo com dor de garganta. Então aqui estão as nossas 2 marmitas separadas. Como o homem necessita de um pouquinho mais de alimentação, de caloria, para se manter, para o gasto calórico e tudo mais, eu coloquei mais arroz. E aqui tem 2,5 ovos pro Henrique. E como ele come menos legumes, então eu coloquei mais coisas aqui. O meu eu coloquei 1,5 ovo, muito legume que eu gosto bastante, e um pouco menos de quantidade de arroz. Olha que bonito, gente, super colorido. A meta dessa nova dieta, pelo amor de Deus, façam isso também. Dê uma forçadinha, provem novos sabores, novas coisas. E quanto mais colorido o prato, melhor. E essa dica de dividir o prato assim, ó, em 3, é muito bacana também pra gente meio que ter uma noção do que comer, né? Eu queria uma marmita de cor diferente, mas não deu. Então o Henrique vai ir pro trabalho com essa marmita roxinha e não tem problema, né, amor? Fala o que tu falou. Que coisa mais chique, dá até vontade de comer, dá, né? Dá até vontade de comer, ficou muito, ó, muito bonito. Aqui então eu coloquei a cebola granulada, que é uma coisa que eu amo, o Henrique também gosta. Dá um gostinho diferente em legumes, em alface, essas coisas assim. Coloquei o alho frito, que é aquele que eu já mostrei pra vocês, que tem 17 quilocalorias, 1 colher de sopa. E ó, não tem nem 1 colher de sopa aqui, né? Então é bem pouco calórico. E aqui no ovo eu coloquei um pouquinho de sal e o chimichurri por cima. Então aqui eu não coloquei azeite, só coloquei vinagre, sal e os temperinhos. Bom apetite! Agora deixei o meu vídeo de metas salvando no computador lá em casa. Vocês já fizeram as metas de vocês desse ano? Hein? As minhas metas estão maravilhosas. Tô doida pra começar a conquistar, a bater as minhas metas. E estamos aqui no shopping. O que foi? Dá uma olhada nos preços das coisas que eu preciso comprar. Nem vou falar o quê pra não me desmotivar. Depois tá tudo muito caro, a gente não consegue comprar. Olha como eu fico bonitinha com essa roupinha de 10 reais, ó. Isso aqui é um crop. Faz de novo. Eu não sei se isso aqui é um crop de linha, ó. Tri, né? Encontramos o Lore na promoção. Ó, agora a gente pega 2 daí pra provar. Esse aqui eu nunca provei. Vocês disseram que esse aqui não sobe a espuminha? Esse é aquele que eu tenho lá em casa, sobe a espuminha. Vamos provar. Ah, eu tenho aqui também, ó. Ó que chique. Agora sim! Tô toda feliz com o meu coisinho compra pra fazer suco verde, gente. Olha só, ele virou um copo. E ele é vermelho, da cor que eu gosto e que combina com lá em casa. Lembra que eu queria tudo vermelho, mano? Lembro. E aí, então olha só, saí no lucro porque ganhei, né, mãe? Comprei 2 cafés Lore. Finalmente encontrei. E isso daqui. Ah, já ia esquecendo. Isso daqui, sabe quanto eu paguei? R$79,00 com desconto do estacionamento. Porque era R$89,00, né, amor? É. Meu lanche da tarde. 43 quilocalorias. Chegamos em casa doidos de fome. E que eu fiz? Deixa eu só colocar meu café aqui, que eu comprei aquele café. E eu fiquei doida de vontade de tomar o café. Olha só, vocês pedem sempre qual é o adoçante que eu uso. Gurias, eu como logo mais barato sempre, tá? Normalmente é 0 cal. Esse aqui tava na promoção por 1 e pouco. E eu coloco... É porque é tão pouquinho, ó. 2, 3 gotinhas e eu não vejo diferença nenhuma. E aqui eu fiz um mexidão da Ali. Eu não sei o nome disso daqui. Mas, olha só. Piquei tomate, cebola, coloquei grão de bico. Tem também cenoura, ervilha, milho, brócolis. Coloquei sal, um pouquinho de vinagre e misturei tudo. A cebola é aquela cebola crua, só que eu coloco na água e deixo lá tirar um pouquinho o gosto, sabe?
Aí aqui, eu não vou comer isso aqui, tá? Vou comer isso aqui puro. Mas aí aqui eu coloquei fly toast pro Henrique. E também aqui, requeijão cremoso da tia. Que foi, amor? Você tá aí todo pelado de novo. Tá, tirou... Como você fala isso? Tirolês? Que é o light. Coloquei o resto da cebola aqui, porque o Henrique é chato e não gosta. Mas vai ser isso, ó. Não tá bonito, mas tá muito, muito gostoso. Isso daqui com requeijão, gente do céu. Depois, se der fome, a gente come mais, porque nós não lanchamos seriamente lá no shopping, né, a gente? Só comeu isso daqui. Porque o Henrique tá num mau humor. Quando o Henrique fica de mau humor, ele fica com bico de pato. Ele fica assim, ó. E ele tava de mau humor. Então eu preferi vir pra casa. Moro, você viu que eu não coloquei prato, garfo pra ti? Eu vi. Então a gente veio pra casa, não jantamos lá. A intenção é jantar lá. Ainda bem, né, amor? Assim a gente não desliza no primeiro dia de dieta. Então esse vai ser, por enquanto, o nosso jantar. Então, terminamos o... Então! Terminamos o primeiro dia da dieta. Tranquilex. A gente ia ir pro shopping, jantar no shopping e comer uma besteirinha meio light. A gente ia escolher... Já desistimos disso. Já viemos pra casa. Vocês viram que eu comi lá iogurte. Viemos pra casa, fiz um mexidão. E a gente ficou nessa. Agora a gente tá tomando chimarrão. Mostra aí, eu, tu e o Nick. Mostra pertinho delas. Eu, tu e o Nick aqui em cima. E estamos aqui tomando chimarrão, enchendo a pança de água pra ver se a gente vai sem comer nada, né? Sem fazer a ceia. E assim, gente, eu sei que vocês vão me perguntar qual foi o meu peso, qual foi o nosso peso. A gente se fotografou, assim como eu propus pra vocês, pra tirar foto do antes e depois. Foto de biquíni, o Henrique tirou foto de sunga, de frente, de lado e de costas. Eu também tirei de biquíni, de frente, de lado e de costas. E a gente vai ver essa diferença, só que essas pessoas aqui, ela desincha muito rápido. Eu não, eu sou a rainha do inchaço. É verdade. O Henrique desincha muito rápido, não toma água, não faz nada. Não sei como pode, né? Abençoado por Deus. Mas assim, a gente se pesou, tá? Não vou mentir. Só que eu vou deixar em off. Por quê? Porque se eu falar agora qual foi meu peso, pensa aí num peso que pode aumentar. Desde o dia 20 até o dia... Que dia que a gente voltou? Dia que nós voltamos. Na sexta-feira passada. 29, a gente voltou. Da praia dia 29. Isso. Mas daí agora, sexta-feira? Hoje? Hoje... Eu fiquei um tempão. Cinco. Pois é. Quatro. Mas então, desde o dia 20 até o dia 4... comendo desregrado, bebendo, sim, a gente bebeu bastante champanhe, a gente comeu muito sódio, muita fritura, muito doce, barras e barras de chocolate, a gente comeu, a gente... Mas diz, o que que é o final, o que que é as festas de final do ano se tu passa comendo alface? Até a gente pensou que lá no camping a gente iria conseguir comer ovinho, frutinha, não deu muito certo, daí eu vim pra casa estressada por não ter dado certo nas nossas férias, é, a gente... Isso ajudou bastante pra comer, gente, pra comer mais. É, a gente se programou um monte. Vocês lembram quanto tempo faz que eu tô falando que ia rolar biquininho no verão, que ia rolar praia? Daí a gente chegou no acampamento, deu errado, eu vim pra casa, descontei um pouquinho na comida, mas eu não estou me arrependendo, eu comi tudo que eu queria, não controlei nada, eu vivi dias maravilhosos em casa, maravilhosos na mãe, os dias que a gente ficou na praia também, lá com as nossas amigas, que a gente, nossos amigos que a gente conheceu, também foi muito bom, a gente comeu um monte de coisa, bebeu um monte de coisa. Resumindo, curtimos. Colocamos os dois pés na jaca, porque não foi um só, foi dois. Então assim, ó, tu te imagina o peso de um inchaço, de um 10, 15 dias comendo um monte de coisa desregrada. E um monte. Imaginou? Agora triplica, quadruplica, quintuplica esse valor aí. É eu na balança. E bebendo. Daqui uns 15 dias, eu vou mostrar pra vocês o peso na balança de antes e depois. Antes de quando a gente voltou, de hoje, e daqui uns 15 dias, né? O meu também? O teu também. Amor. O teu também não deu muito. Amor. Você vai botar uma foto de sunga no vídeo? Não, vou botar uma foto de sunga no Instagram, pior ainda, elas conseguem dar zoom. Não, elas não têm problema. Amor, o pessoal do escritório pega no meu pé, quase a sunga. Não tem problema. Pega, sim.
Pessoal do escritório, para de encher o saco e vou namorar. Que eu sei. E merece. É. Culpa do Enio. É o pior. Oi, muito de olho. Mas enfim, gente, o que eu quero falar com isso? O ano passado eu me pesava muito, diretaço, assim. Dia sim, dia não, eu não mostrava pra vocês, eu estava sempre me pesando. E isso me deixava muito chateada, porque o nosso peso, a gente, troca muito de peso. Até mesmo pela retenção, pelo calor, a gente diminui. Fazendo atividade física, a gente diminui. A gente aumenta o peso na balança. E esse peso na balança tem que ser a cada 15 dias, não pode ser assim. Não pode ser todo dia. Comi, fui no rodízio de pizza ontem, amanhã de manhã eu vou me pesar. Não precisa disso, entendeu? A gente se cobra demais e esse peso na balança é tão insignificativo. Eu sei que a gente quer sempre ver um resultado positivo lá, mas não precisa ser assim. A gente não precisa se torturar. E no mais, se eu mostrasse agora pra vocês esse inchaço, essa retenção, esse peso maior, que é só inchaço, que hoje já me pesei novamente, né? E já diminuiu. E que a gente vai guardar agora a balança dentro do armário. O Henrique vai levar, guardar dentro do carro. É, melhor. A balança. Pra não correr... E se eu mostrasse pra vocês esse peso exagerado, vocês vão me dizer, meu Deus do céu, pra que tanto? Meu Deus, tu engordou. E não é engorda. Não é engorda. Você tem que se concentrar no teu corpo. Você voltou das férias de final de ano inchada, em 4, 5 dias desincha. E se tu engordou depois de 4, 5 dias, continua firme e forte que teu peso volta. Então daqui a pouquinho a gente mostra a foto de antes e depois, a gente mostra nosso peso em vídeo, tudo isso misturado. Isso. Tá firme e forte, foi tranquilo? Foi tranquilo, foi bem. E se você encontrar um marido aí, parceiro, coloca ele na dieta também, que dá muito certo. A gente se motiva com outra pessoa comendo comidinha saudável também. Aí, é, e não se desmotiva porque pessoa se desincha rápido. Aqui em casa não tem mais champanhe. Não tem mais, na geladeira. Não tem mais champanhe, não tem mais cerveja, tá escondido no armário, pode nem o Henrique tomar. Nós estamos falando demais, vai dar muito longo o vídeo, tá bom? Tá. Nós vamos dormir agora, primeiro dia com sucesso. Muita aguinha, muita comidinha saudável e vamos lá. Obrigada. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau.